vendo? Tá todo mundo sabendo. Eu saí agora pra ir ali na farmácia. Já tô mexendo lá de novo. Grito. Toda vez que eu saio, começo a gritar e a constranger e intimidar. Agora eu falo também, grito, né, cara? Se querem me constranger, eu vou constranger também. Tá vendo? Todo mundo, hoje é sábado, 21 de outubro de 2017. Todo mundo sabe que a polícia militar bandida, a polícia civil bandida, os políticos corruptos e bandidos estão dentro do Marquitério, na banca de jornal, nessa floricultura aí, Quitério, e lá na Lava Lento, tá tudo sendo dominado pela polícia militar bandida, pela polícia civil bandida, pelos políticos corruptos e bandidos. E essa bandidade só vai sair quando a Polícia Federal chegar. A Polícia Federal vai chegar na hora certa. Quem tá mandando em vocês? Vocês são pau mandados da Polícia Militar Bandida. Vocês são pau mandados da Polícia Civil Bandida. Vocês são pau mandados dos políticos corruptos, do prefeito Rodrigo Neves. Todo mundo sabe disso. Vocês não estão enganando ninguém. Eu estou falando com o Marquitério. Eu estou falando com essa floricultura Quitério e com Lava Lento. E com os clientes, porque os clientes são bandidos. Os clientes são policiais bandidos. Hoje é sábado, 21 de outubro de 2017. Meu nome é Veridênia Damasceno Passos. Tudo está sendo filmado, é fotografado, para ser utilizado na Justiça Federal como prova